olha lá, quem mais fica. Rapaz, você não está preocupado com o nome desse cara. Olha lá, que é bom. Aí, ó, tá aqui. Olha aqui, olha. Credo. Quatro paredes, tudo ou nada. Cinco minutinhos sem perder a amizade. A gente pega, pega tudo, tudo, só de sacanagem. Olha você no 10. Vale tudo, só não vale você me chamar mais tarde. Sem perder, a gente pega, pega, toma, toma, só de sacanagem. Cinco minutinhos sem perder a amizade. Vale tudo, só não vale você me chamar mais tarde. E vai começar a festinha da uva, ê, meus amores. Nossa, gente, eu comi tanto. Não tem um lugar que eu vou que eu não como muito, né? Apesar que, onde eu tava? Cannes, na Europa, eu tava comendo só salada. Que foi, gente? O famoso quarto 03. O quarto LGBT. Das gay e da sapatão. Ó aqui, toalhinha do Luguedes. Aí dessa vez tá eu, Herbert, Jéssica e Isabela, né? As duas sapatão vão dormir junto. Ou dorme eu e Herbert e bota pra elas dormir aqui, ó. Aí aqui tudo bonitinho, ó. Festinha do Léo, festinha da uva que vai rolar. O tema é quadrilha. Gente, eu não esqueci meu xadrez. Vou ter que ficar de maiô. Era uma vez um cropped. Oh, gente, a cueca dobrada. A cueca dobrada, gente, que eu comi agora. Olha isso aqui. Pera. Ai, agora sim. Chegou, meu Deus. Olha, era só um cochilinho que nós ia dar, véi. O Herbert já todo na coberta. Que ódio. Ele é parecendo um koala. Eu tô sentindo... Eu tô sentindo seu penteador! Saco! Tudo nessa... Bicha feia, não faz mais isso não, viu? Você ficou muito feia fazendo isso. Cadê a outra Sá? A outra Sá chegou! Agora esse quarto não vai ter mais um minuto de paz. Quem fez essa bagunça aqui, ó? Gente! Que saco! Acho bom pra você. Não, não dá pra dividir quarto, você não vai dividir. Eu tô muito bêbada. Mentira, gente, energético. Tava tirando um cochilinho. Acordei pra ver o pôr do sol daqui. Nossa, eu fui muito feia fazendo isso, né? Quem achou? Ó, que lindo que é o pôr do sol daqui. Toda vez que a gente vem, a gente senta ali, eu e a Sass. Toda vez que eu falo Sass, vocês terminam a frase, tá? A sapastou. Pra assistir o pôr do sol. Mano, não tá uma vibe boa? Surreal. Então vou peidar. Te agradeço. Eu falo pra vocês que eu volto rolando. Ah, Lu, por que você adora fazenda? Gente, agora é o da tarde. Tem coxinha, petiscos, né, primuxa? Ó, oh, tava cagando, quer ver, ó? Cadê? Não, você deixou ela ali dentro. Cadê ela? Tá aí fora? Coisa! Você perdeu ela. Não, tá aí dentro do... É aquela aqui. Pega ela aí, então. Que nojo! Ô, Zé! Tá aí, tá aí. Põe na necessaire da Isabela. Não, não. Ai, ah, é pequenininha. Pega. Ai, filha da puta. Pega na mão, Zé Felipe. Pode pegar papel? Não, ela é. Não gosta. Pera, pera. Sério? O outro morrendo. É sério? Acorda o Marcelo. Marcelo! Marcelo! Eu tô no Uno! Vamos, Robertão! Eu tenho que comprar. Vai? Mas você compra e se vai? Você viu minha... Matheus, você viu? Não, tá doido. Não dá pra ver? Não dá. Você viu, né? Ah, não, gente, vamos voltar.
Cara, uma época eu era muito boa no Uno. Porque eu não sou mais, porque eu parei de roubar. Eu ganhava todas. Agora, simplesmente agora que eu não roubei nessa... Você perdeu. Eu perdi tudo. O mundo, ele realmente... Round the round. Não hobby. 2, 3, 4, 5. Vai, bicha. 6, 7, 8. Vai. 9, 0. Eu perdi. Acabou suas cartas? Tem mais uma rodada. 0. 1. 2. 3. 4. Eu não quero mais brincar. Sei o que você comeu. Que eu acho que eu comi a mesma coisa que você. Vem cá. Vem cá. Tira. Limpa. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, que peido é esse? Você morreu por dentro. Você tá morto. Deixa eu mostrar pra vocês como eu faço. Toda vez que for sentar na privada aqui na fazenda, eu dou descarga. Porque tem perereca que fica grudada no vaso. Levanta a tampa aqui também. Se você estiver daí, sai daí! Tirando os pelinhos da perna. Olha a diferença, vocês preferem com pelo ou sem pelo? Jéssica tá fazendo a parte da perna, depois a parte da bunda tá na sua mão. O quê? Você vai depilar mesmo? Vai mesmo? Eu vou ficar deitado de quatro e você vai passar a maquininha? Vai, vai. Ai, meu saco! Chegou o momento da Isa. Manda bala, viu, irmã? Depois, ó. O quê? Ai, que fedor, Isabela. E agora ela está depiladinha, ó. Prontinha pra brincar. Quem quer brincar? Prefere brincar um presente misterioso? O presente misterioso! Como é, Magara, a sensação de passar no corpo do Luguedes? É, Magara... Magara, eu tava brincando. Ei, moço! Uma carona, por favor! Stop here, please. Stop here. Não, eu não tô conseguindo parar. Eu observei. Maço! Aí, para! Lucas, você tem que vir aqui, né? Vai, prima. Vai, prima, vai, prima. Ai! Parou. Vai. Pera, pera, traz pra cá. Vem cá, da mão. Dá sua mão. É isso, puxa o carro pro lado aqui. Aí, puxa pro lado. Aí. Aí, porra. Ai. Ui! Bora, prima, bota pra fuder! Mano, que vibe! Nossa, gente, saí do sol, parei de framboar. E aí, Saraivão? E agora eu vou dar uma comidinha. Olha isso aqui. Cheiro que tá essa casa, vocês estão sentindo, não? Eu nunca mostro os docinhos. Deixa eu mostrar os docinhos. Olha isso aqui. Esse mini churros. Isso aqui eu vou pular. Eu vou pra cá. Abraço de saudade. E Maria Alice? Nossa. Maria Alice. Você já tá todo fazendo? Um abraço de saudade. Põe as mãos.
dos lados. Não vou dar abraço agora. Abraço, beijinho então. Beijinho então. Para. Beijinho. Você tem que aprender a amar, viu? Você tem que aprender a amar e dar beijo. Cheira. Gente, gente, pega isso aqui. Olha isso aqui. Que temera e darate também. Acelerou, te quero comer. Vou desfilar, caralho. Acelerou o coração da reta, me esperta. La lome poteca. Nossa, Deus, é maravilhoso. O que foi isso no teu pé? Plataforma nova acabou de sair do forno. O sol, a lua e as estrelas. É tudo muito lindo. O som, lua, faz você. Falamos vocês? Galera não sabe brincar não, mano. Montaram primeiramente um palco aqui onde tem a prainha. E fizeram tipo um fundi com uma fogueirinha aqui do lado. Olha aqui. E ali tá rolando uma... Tá saindo pizza daí, amigo? Tá saindo massa? Choque, porque ainda tem a pizza. A decoração. Bicho não sabe brincar não. Galera não brinca. Mas a primeira eu tenho que pegar os meus negócios. Não, vocês só foram na primeira rodada. Eu não peguei. Claro que pegou, amiga. Você dividiu por dois, não? Colocou? Como você atacou? E aqui, meu brother, do outro lado já tá rolando uma noite de pizza. Tudo bem, amigo? Tudo bom? Que delicinha. Eu vou querer 16 pedaços dessa. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like aqui. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar a notificação.